Queda do regime de Mohamed Morsi e detenção de centenas de membros da Irmandade Muçulmana. Para os militantes do partido no poder, até há pouco mais de 24 horas, os últimos acontecimentos no Egito são inaceitáveis. A Irmandade Muçulmana convocou uma conferência de imprensa para exprimir publicamente a sua posição. Consideramos responsáveis todos os que participaram no golpe e que fizeram com que acontecesse, e serão responsáveis por tudo o que possa acontecer ao presidente legítimo da nação, o Dr. Mohamed Morsi. Centenas de apoiantes do ex-chefe de Estado egípcio juntaram-se à frente da Universidade do Cairo e prometem não arredar pé enquanto a legitimidade do poder não for reposta e afirmam estar prontos a morrer por essa causa. Eu não sou militante de nenhum partido político, mas vim aqui para defender a legitimidade do presidente Morsi. Mas não foi só no Cairo que houve manifestações dos apoiantes de Mohamed Morsi e da Irmandade Muçulmana. Milhares de egípcios saíram às ruas de cidades como Alexandria ou Ismailia.